Fala, cara de pau, beleza? Vamos lá, mais um treino, gravel. Vou explicar para vocês por que eu tô andando muito de gravel. Tem dois motivos principais. Aqui tem um campo de golfe luxo. Aliás, qual o campo de golfe não é luxo, né? Bom, o primeiro deles é que a mountain bike quebrou. Está acompanhando, o quadro quebrou outra vez, né? E aí está lá reparando com o PC. Já deve estar voltando, vamos ver se vai ficar bom. Mas eu tenho que resolver isso. Tenho que resolver porque vai ter Brasil Ride e eu acho que eu preciso me planejar muito bem sobre qual bicicleta eu vou usar. Mas antes de tudo, eu preciso ter uma bicicleta. E do estado que está a minha, não dá. E a segunda razão é porque eu vou correr o caminho de roda, todo mundo sabe, e eu vou correr de gravel. O momento é esse mesmo, o plano é correr de gravel. E eu preciso me calejar na posição da bicicleta, acostumar com a bicicleta, né, em longa distância. Acostumar não, porque eu já estou super adaptado a ela, mas se eu vou correr com ela, faz sentido que eu treine nela, não é verdade? Saindo de casa, o pneu furou, aí o selante já vedou e vazou umas duas vezes. Acho que eu vou parar para colocar um macarrão. Rapaz, toda hora que eu vou pegar um trecho bonito, não tem nada. Eu vou filmar, vem um carro, uma moto. Ai, ai. Olha o botão aí que eu botei. Bom, eu não sei bem o que eu vou fazer hoje, mas eu espero pedalar pelo menos mais de 5 horas. Eu tenho dois planos. Cara, não sei se vai dar pra ver, mas tanto aqui quanto aqui, do outro lado da Mestre Aldo, voltou a aparecer papagaio. Então, ou eu faço três santas, que aí vai dar quase 200 km, não é meu plano A, ou eu faço Santa Leopoldina, véu de noiva e volto pela BR. Só um parênteses, cara, hoje eu vi tanto grupo, devo ter passado por uns 4 grupos grandes de bicicleta, mais uns 2 pequenos. Tem mais uma galera aí. Ó, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. Existem os influencers e existem os influencers dos influencers. Seu Sérgio Guber, mano. Esse aqui é uma lenda, velho. Cara muito querido, um amigão. Muito tempo que a gente não pedala junto, né, Sérgio? Porra, só quando a gente se encontra. E por acaso, pô. E é sempre assim, cara. E tem muita história pra eu contar junto com esse cabra aqui. É. Um dia eu trago ele aqui, vai marcar um pedal e a gente vai... Ele vai contar a história do dia que nasceu um terceiro joelho em mim. É, muito legal. Aqui eu nunca trouxe vocês. É, ó. Até para quem anda de mountain bike, essa estradinha aqui é alternativa. Não tem nada demais não, só é bem deserta. O bom dela é que ela me fez sair do asfalto, né? Hoje o predominante é asfalto, mas em compensação eu vou ter que andar uns 300 metros só na contramão pela BR. Mas eu já vou sair embaixo da ponte. Do meu lado direito já é todo o canal do manguezal. Eu tô preparando um pedal para vocês, cara. Vocês vão pirar. Inclusive a galera aqui de Vitória, Serra, Vila Velha vai... Não vai acreditar. Vai eu e o Jô. E sou eu que tô enrolando, não é ele não. Ó a rodovia. Rapidinho, né? Olha só.
soltar a mão. É muito bonito, não, mas alternativa para sair da BR. Começando a subir um pouquinho. Mas aqui não, só uns morrinhos. É a estrada que vai para Santa Leopoldina. Aqui é aquela estrada que os carros te dão tanto espaço que você chega a ficar constrangido. É a primeira vez que eu tô subindo isso aqui de boa, que eu vi que tem um lago lindo ali embaixo. Que a gente começa a subir de verdade. Essa é a subida da Cachoeira Véu de Noiva. Vocês já viram aqui no canal. Ela tem 9 quilômetros. Mas eu vou além, vai dar uns. Porque eu vou sair na estrada de Santa Teresa. Então vai dar uns 14, 15 de subida. Hoje eu escolhi fazer um pedal longo sozinho, porque eu quero me acostumar também mais, né, esse tempo pedalando sozinho, sem ninguém, né? Você pedalar em duplo ou trio, aguenta aí, Garmin, vai ter que dar uns tiros dentro do longão. Então ficar só para ver como é que a cabeça vai reagir, entendeu? E eu escolhi um ponto que eu tenho muita dificuldade, que são subidas longas, para poder forçar mesmo o corpo. E tô fazendo intervalado dentro do longão. Pessoal, essa é uma região de uma beleza, assim, incrível. Você vai andando por estradas como essa aqui, e aí vem um rio, sabe, cheio de pedras, do seu lado o tempo todo. Tem hora que ele tá aqui pro lado direito, cara, é bonito demais. Se hoje não fosse... A pretensão é um... Olha isso. Cara, vem, gente, que eu falo sempre com vocês. Vem enquanto ainda tá aqui. Entendeu? Olha isso aqui, ó. Me fala se não é isso que você tá procurando. Tá louco. Galera pergunta se dá pra vir de speed. De boa. Pra subir, descer eu não recomendo não. Isso aqui é um asfalto ecológico, não é asfalto normal. Mas é melhor que muito asfalto aí que a gente anda. Então hoje eu vou tentar fazer sem parar. É um dos objetivos do treino, né? Mas assim, secundário. Se tiver de parar para pegar água para comer. Trouxe bastante comida, trouxe água. O clima tá bom, então... Fazendo os intervalos aqui, ok? É 13.
Agora são os últimos. 3 de 10 minutos. Ó, tô subindo bem. Tá aquela pedalada cheia, sabe? Sentindo que tá fazendo força. E esse caminho aqui não é um trechinho bonito, sabe? São quilômetros de quilômetros. É sensacional, cara. Aqui eu acho fantástico. Eu cheguei a Santa Teresa. Agora vou encher um pouquinho o pneu dianteiro. Não queria parar para nada, mas tá bom. E botar a GoPro no peito, porque eu vou descer a serra. Então não quero ficar com as duas mãos no pedal. É só descida, né? Cara, a distância que os carros passam da gente. Muito bonito quando a gente fala, né? No Espírito Santo você começa um pedal na praia, 40 minutos você tá nas montanhas. Bonito é, mas facinho, facinho. Não é não. Agora eu tô voltando sentido litoral, né? Graças a Deus, sem problemas.
tirando um babaca de bicicleta pela contramão na rodovia, no trecho que não tem acostamento. Fora isso, bicho, só alegria. Quase 125, sem botar o pé no chão. E o principal é que eu estou me sentindo muito bem. Foi massa. Falou!